pode baixar o vídeo. Me conte agora como é que você se sente estar dominando um carro sozinha. Ótimo. Não é? Você viu que agora você já dirigiu sozinha, sem a minha presença do seu lado. Dominou o carro nesses cones aí. Que logo no começo você achou que ia ser complicado, não achou? Achava, mas melhorou, né? Agora você se sente mais dominando a direção do carro. Sim. Dá pra se sentir mesmo, não é? Dá. E como é que foi ali, pensando, e quando dirigiu sozinho? Vai sozinho, você sentiu... Não, senti não. Não ficou um pouco... Não. E agora eu vou dirigir só esse pedacinho? Não, né? Não. Pronto. Beleza. Pronto, gente, olha aí. Adquira esse domínio, viu? Você vai rodar a mão um pouquinho sozinho. Beleza? Enquanto eu recolho os cones, pra gente cuidar. Aí você arrodeia. Você pode ir aqui. Vem. Tu pode ir aqui, entrar na outra ali na frente, pegar a primeira ali pra sair ali, ó. Aí vem e faz a mesma coisa. É, gente, pra vocês aí que ainda tem medo de dirigir, insegurança, qualquer coisa, liga pra gente, entra no site, acessa o site e vê como que é o nosso treinamento. É o sosdirigir.com.br pra você adquirir mais experiência, mais habilidade e segurança. Ou pode dar uma ligadinha para o 81 99 66 30 40, ok? 81, que é o DDD do estado de Pernambuco, o 99 66 30 40. Estou aguardando você aí, precisa melhorar suas habilidades e perder o medo de dirigir.